sucesso GD. Cê é Fernandinha. Você apareceu na minha frente, do nada de repente, eu quase infartei. Ai, ai, meu Deus, quanto tempo faz que a gente não se vê. Saudade, meu GD, do nada desapareceu. O que é que aconteceu? E você vem se desculpando, dizendo que sente tanto por ter perdido tempo, por ter jogado fora o amor. Eu tinha me esquecido e um dia já me fez sofrer, mas eu sofro de novo. O que é que aconteceu?